À semelhança dos outros municípios, os militantes de Luanda reclamam da falta de água, escolas, hospitais, saneamento básico, energia elétrica e o estado das vias. Estas foram algumas das principais preocupações manifestadas durante o encontro com membros do Comitê Provincial. O secretário para a Informação e Propaganda do Comitê Provincial do MPLA reconhece que nem todos os projetos foram devidamente executados e sublinha ser tarefa do partido fiscalizar tais ações. Entendemos que algumas coisas foram bem feitas, mas também entendemos que algumas coisas foram mal feitas. E nós estamos aqui para fiscalizar. O partido não quer que as pessoas vivam mal. O partido tem responsabilidades transversais e, desse ponto de vista, entendemos que não podemos deixar que as coisas corram sem que haja ou seja, um sentido de fiscalização, o rigor e a pontualidade na execução dessas respectivas obras. Para Norberto Garcia, para além de se atribuir responsabilidade aos responsáveis públicos, é necessário também responsabilizá-los pelos incumprimentos. Não podemos governar sem horizontes temporais definidos. Pensamos que também é importante olhar para as soluções, exigindo que os timings sejam efetivamente cumpridos e que a responsabilização seja efetivamente feita. E desse ponto de vista, mais do que dar responsabilidade aos responsáveis, é importante responsabilizá-los. E é isso que nós pensamos que pode ser feito do ponto de vista político-partidário e do ponto de vista da própria ação política-administrativa normal, direcionar, como dissemos, tudo aquilo que está a ser feito para o interesse do cidadão. E desse ponto de vista, pensamos ser aquilo que modernamente se faz, é governar no interesse das pessoas e não governar no interesse dos governantes. O secretário para a Informação e Propaganda do Comitê Provincial do MPLA faz um balanço positivo dos encontros até agora realizados. Sentimos e percebemos que cada vez mais é mesmo a conversar que os homens se entendem, portanto, este adágio popular faz todo sentido dizê-lo aqui agora, e pensamos que cada vez mais, com a regularidade que nós propomos em fazer políticas com as pessoas, ouvindo as pessoas e dando soluções a partir daquilo que é a vontade das pessoas, estaremos com certeza a governar numa perspectiva de democratizar cada vez mais as políticas públicas e torná-las no interesse geral das pessoas.